do YouTube. Pessoal, vamos falar um pouco hoje. Hoje é só um recadinho para vocês, tá bom? Recebi aqui no meu WhatsApp pessoal, é uma mensagem de que a gente não organiza ferramenta para fazer vídeo. E eu quero passar aqui para a galera que nos assiste. Assim, pessoal, a gente trabalha para vocês, tá bom? Toda vez que surge um problema na moto aqui, no motor, em qualquer situação, a gente vai e começa a gravar. A gente já começa, pega o celular e começa a gravar. Por quê? Para passar essa informação para vocês. O que não dá, pessoal, é na hora que a gente tiver com um problema aqui, organizar a bancada, limpar tudo. Não, porque a gente tem que ficar bonito para aparecer. Essa não é a intenção. Esse não é o foco. Pessoal, você que tá olhando muito pra bagunça quando a gente tá gravando, esqueça a bagunça. Foque no problema, tá bom? Ou seja, foque na solução. Se você tá querendo solução, você esquece esse negócio de bagunça, tá bom? Porque não dá pra toda vez que a gente for gravar vídeo, a gente preparar a bancada, preparar tudo pra gravar, como eu falei, né? Pronto, pra acabar logo. Pra gravar um vídeo, tá bom? Fica inviável pra gente. Porque se formos fazermos isso, a gente simplesmente não vamos gravar nenhum vídeo mais. Porque quando a gente tá aqui, que surge um problema, que a gente quer gravar, não, vamos ter que organizar aqui a bancada e tal. Nisso o tempo passa, a gente não tem condições de gravar, tá bom, pessoal? Todas as oficinas, tem hora que tem bagunça na oficina, na bancada, não tem jeito. A menos que seja a oficina de pessoas que tem muito cuidado, que não é o meu caso, né? E não deixe que isso aconteça, tá bom? Quero mandar um abraço aqui para o nosso amigo da Oficina e Borracharia, o Ivanildo, lá em Aracati, no Ceará. Meu amigo, aquele grande abraço, aquele alô para você aí, toda a galera do Ceará. Um abraço também ao nosso amigo Leandro. Leandro é de Vila Velha, no Espírito Santo. Leandro, aquele abraço muito forte, meu amigo. E dizer pra vocês, galera, não sei se o Leandro queria que eu falasse. Leandro trocou a cinquentinha dele no Honda Civic. No Honda Civic, eu não sei nem falar o nome. Por quê? Uma trocazinha legal, né? Uma voltazinha aí, pouquinho, aí deu certo. Você não vai querer fazer isso, né? Faça não, porque você vai deixar muita gente desempregada, como nosso amigo Leandro deixou. Leandro, meu amigo, deixando a galera de cinquentinha desempregada. Não, meu. Eu estou precisando. E se você fizer isso, complica, meu amigo. Um abraço, até a próxima.